última parte do clipe, vamos finalizar aqui. Pessoal, tudo se concentrando aqui para finalizar o clipe. O dono do morro vai ser um professor de educação física. Pé de chinelo. Casalzinho aqui, ó, não sabe que a música chama Não Pode Namorar. Hã? Namorar não dá. Pode sim. Não, namorar não dá. Por que não dá? Ah, porque o nome da música é Namorar Não Dá. Sai de perto dela. Sai de perto dela. Ela baixa. Nossa, bateu meu pé. Mas My Best vive assim, agarradas. É porque a Gabi, ela tá com dor na perna, tadinha, ela machucou, né? Eu também participo da música. Ah, oi. Nossa, Renan. Ô, Gui, faz você entrar na aqui, ó. Tá, pra cá. A turma tá lá. Vai fazer, peraí. Ei, quase, Gabi, ó, Gui. Renan, Miguel. Vamos aí, você. Vai lá, meninas. Todo mundo lá, ó. Parou? Sai de trás do mundo, gente. Aí, ó. Gente, pra trás da linha amarela. Atrás da linha amarela. Pra interagir com a Jennifer. Com você, para na que eu vou dançar com lá e correr, para.
da Turma da Boiadeira e hoje é dia de show! Uhul! E eu vou estar filmando tudinho pra vocês, o povo já tá aqui dentro da van. Eu não fiz a abertura antes, logo que saiu de casa, eu esqueci. E tá todo mundo já dormindo aqui dentro da van. Então vocês acordem, se animem, porque tem pessoas esperando vocês lá. Opa, bora pra cima! Eita, filho! Eu gosto do tipo que anda a cavalo, que faz o que eu gosto, entende o que eu falo, que toca berrante e usa chapéu. No marco do grupo que pega com força, me deixa maluco e me leva pro céu. Aquele de rodeio que monta a laça com força pra eles não ter. O que eu faço eu não fico com culpa e me deixa com cheiro de gado. Debaixo da água, seja
seu embrasamento. Elas estão na maldade. A boiadeira do pé. Se quem tá feliz, tira o pé do chão. Cheia de onda, de a galera da atualidade são celebridades. Mas é só chutar um pouquinho, porque que é um debate. Ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Até o próximo vídeo.